conhecer um detalhe que pode dar mais charme para o seu carro? Olha só o resultado de uma nova técnica: adesivagem hidrográfica. A missão desta turma: provar que, ao contrário do que pode parecer, adesivagem e mergulho combinam muito bem. Para demonstração, vamos usar uma roda. Antes, ela foi lixada e ganhou uma mão de tinta automotiva. Os vãos foram cobertos com fita crepe. Escolhemos uma película que imita a pele de cobra, mas há uma infinidade de estampas. Para uma roda, meio metro é suficiente. Tudo pronto. O aquecedor é ligado. A temperatura da água deve estar entre 32 e 33 graus. O espaço é delimitado conforme o tamanho da película cortada. E aí vem ela. Different. A máscara é para se proteger do produto químico. Um ativador que funciona como cola para facilitar a aderência do filme. A película vai se transformar em material apenas líquido, ou seja, a tinta vai se despregar do material PVA e aí você pode fazer a imersão da peça. Hora da verdade. Pode ser mergulhado plástico, metal, madeira, ferro, materiais não ferrosos. Absolutamente tudo pode ser mergulhado, desde que seja previamente tratado. Desde spoilers, aerofólio, rodas, espelhos, partes internas do automóvel. O Thiago ouviu falar da técnica e veio experimentar no retrovisor. E como ele tem uma loja de tuning, já pensa em revender o tal do Water Transfer Printing ou impressão hidrográfica. Pelo fato de você conseguir fazer em determinadas peças que o envelopamento não proporciona, tá? E pelo nível de acabamento. O nível de acabamento do water é muito superior ao envelopamento. O Douglas gostou da aparência que a técnica proporciona. Quem não conhece, não sabe que é uma pintura hidrográfica, vai achar que é madeira. Eu mesmo falei, nossa, ficou tão real quanto eu nem imaginaria que ficasse. Por fim, a roda ganha um banho de água fria para tirar as sobras do plástico. E está quase pronta. O acabamento é feito com verniz, exatamente o mesmo automotivo, então a resistência é exatamente a mesma da pintura de um automóvel. O preço é o mesmo da adesivagem comum. Por exemplo, com R$150, se muda a cara de uma roda. Missão cumprida, rapazes!